Gente, tudo bom com vocês? Começando um videozinho daqui de São Paulo. Gente, já era pra ter começado esse vídeo mais cedo, mas a gente acordou tão atrasado, tão na correria, que olha aqui a cama. Tá toda desarrumada. A gente tinha alguns compromissos na rua hoje de manhã, e aí agora eu cheguei em casa, só terminei a make e já vou pra um evento da NARS. Olha só que chique, gente, vou pro evento da NARS. Quando é que na minha vida imaginei que ia pro evento da NARS? Tô me sentindo muito importante. Eu vou pra lá, eu acho que eu vou poder filmar as coisas pra vocês. Quero mostrar, assim, como que é esses eventos aqui em São Paulo, que eu também não conheço. Primeira vez. Primeira vez não. É a primeira vez que eu vou num evento assim de make. Amanhã tem um da Sephora também. Eu vou filmar o dia a dia pra vocês. Vocês estão me pedindo vlogs aqui de São Paulo. Então bora gravar vlogs, né? Aqui tá tudo escuro, o Thiago tá deitadão aqui. Quase não dormiu essa noite, né? E aí essa galera. Não. Por quê? Porque a gente foi dormir tarde. Ah, vá. Vamos então, amor. Não quer me atrasar. Gente, cheguei aqui no evento da NARS. Já conheci os lançamentos. Quero mostrar pra vocês. A gente vai ter uma aulinha de maquiagem lá também. Tô empolgada. Olha essa nova paletinha da NARS, gente. Que coisa mais linda. Tem tanto sombras opacas, sombras acetinadas e sombras metalizadas com muito, muito brilho. Olha isso. Nossa! Maravilhosa, né? E olha aqui a embalagem. Que linda. Tô com medo de deixar cair isso aqui, ó. Mas olha só que linda. Aqui tem uma imagem bem grandona dela. E ela entra nas lojas, na Sephora. Eu acho que ela começa a ser vendida a partir de maio, se eu não me engano. É a nova Narcissist. Olha que linda. E o nome dela se chama Wanted. Aí a NARS também lançou uma nova base. Olha isso. Ela é uma base de alta cobertura que promete até 16 horas de duração, mas com acabamento leve, sabe? Ele tava mostrando ali antes. Ela é bem assim, mais fluidinha, não oxida. São as promessas da base, né? Tô louca pra testar. E eles também lançaram novas cores. 6 novas cores do corretivo queridinho da NARS. Eu comprei na última viagem. Tô muito, muito, muito apaixonada. Uma base que ela não oxida, tá? Além disso, o fato de ela ter 16 horas de fixação, que também é uma tecnologia mais inovadora aí do mercado, ela é a prova de suor, né? Ela não deixa a prova d'água, no caso. Mesmo se você aplicar na mão uma quantidade um pouquinho mais espessa assim na mão e você lavar a mão, você vê que se você não esfregar com sabonete e tudo mais, ela não sai. A água ela atravessa, assim, ela passa pela base mesmo. Paleta Narcissist, que é uma paleta que chama Wanted. Né? Que, como o nome diz mesmo, é tipo aquela paleta que você tipo, quer com certeza, que é queridinha global, né? Eu acho que não é só as brasileiras que usam esses tons mais quentes, que gostam de usar brilhos, todo mundo mesmo. Ó, ele não vai marcar nunca, você pode colocar quantidade de produto e ele não vai ficar nunca pesado, ele vai dar sempre esse efeito mais difuso mesmo, né? Essa palavra. E agora eu vou aplicar o nosso queridinho Liquid Blush. A gente lançou 4 cores no Brasil, esse é o Dolce Vita, que são alguns dos clássicos nossos blushes em pó, a gente resolveu trazer na versão líquida, que é o Dolce Vita, o Luster, o Torrid e o Orgasm. Só pega uma pele, né? Cheguei e, gente, ganhei presentinho lá no evento da NARS. Olha só que... tudo, eu falei que eu queria muito testar a base e ganhei a base exatamente do tom da minha pele, que é a mais clara de todas. A moça que tava lá me ajudou a testar e ver qual que seria o tom da minha pele. É a L1 Oslo. Da NARS. Essa daqui, é pelo que eu vi, ela é bem, bem fluida. Tem que agitar antes de passar. Eles desenvolvem, assim, os produtos deles pra passar com as mãos. E também ganhei queridinho corretivo da NARS. Ele não veio na minha cor. É, veio na cor Light 2.8. Não sei falar. Marron Glaze.
Será que seria assim? É, mas vou testar, vou, sei lá, fazer uma misturinha louca, né? Que quer testar as coisas que nem é da cor. Mas é isso, eu tô morrendo, morrendo, morrendo de fome. A gente vai procurar alguma coisa pra comer. Novidade, né? Janaína tá com fome. Só não veio essa paletinha maravilhosa. Olha só, deixa eu mostrar os preços pra vocês. Ela tá sendo vendida aqui no Brasil por R$299. Vai ser vendida, né? Eu acho que a paleta entra em maio. E a base, se eu não me engano, entra só em junho. Ó, o corretivo com todas as cores. O corretivo tá R$179. E aqui tem as cores da base. Esse aqui, ó, é o tom que eu peguei. Depois eu preciso testar e passar no rosto todo. E a base será vendida por R$275. A paleta já tá sendo vendida lá fora e tá fazendo maior sucesso, porque realmente as cores são muito bonitas e muito usáveis, né? Nossa primeira refeição decente do dia, às 5 horas da tarde. Estamos famintos. Thiago, não olha nem na cara de vocês, viu só? Tô com muita fome. Estou aqui com tudo pronto para começar a gravar The Sims. Bom, o episódio de hoje acho que vai estar bem legal. Acho que uma das gêmeas vai engravidar, provavelmente. Não sei o que, que vai antes, esse episódio ou o vlog, né? Mas enfim, vocês vão descobrir. Chegou a hora de dormir. Aí vem aquele dilema, né? A gente lava o cabelo à noite ou amanhã de manhã. Eu deixei pra lavar amanhã de manhã. Mas é que se eu lavar à noite, daí eu vou dormir com ele meio úmido, daí no outro dia ele acorda. Vocês sabem, né? Vocês sabem como é. Já me programei aqui na minha cabecinha pra acordar mais cedo amanhã, pra lavar o cabelo. E amanhã tem mais novidades. Bom dia, gente, ó, como eu falei pra vocês, lavei o cabelinho, né, acordei mais cedo pra lavar, porque a noite dá uma preguiça, a gente sempre vai, né, postergando, vai, não, amanhã eu lavo, amanhã não tem problema, eu lavo. Gente, tô aqui, acabei de fazer uma torradinha com um doce, aqui tem muitos ovos, só que não vai dar tempo de fazer. Faz tempo que eu tô tentando fazer a dieta aqui em São Paulo, não tá rolando não. Faz tempo que eu tô querendo ir pra, descer pra ir na academia, também não vou. Hoje de manhã a gente tem alguns apartamentos pra visitar. A gente tá dando uma olhada aqui em São Paulo, como que funciona o sistema de aluguel. A gente queria ver de perto alguns apartamentos também, porque a gente viu pelo site alguns. Só que, sei lá, por foto não é sempre a mesma coisa, né? E a gente queria voltar pra Balneário já com alguma ideia, sabe? De se a gente vem, se a gente vai voltar pra cá pra ficar mesmo, se a gente vai ficar lá pro Balneário. Estamos ainda em fase de decisão. Já vamos ver os apartamentos. Eu acabei nem levando a câmera de vlog. Ah, é bem chato. A gente visitou só dois apartamentos, depois a gente vai visitar mais um. E agora eu vou me arrumar pro Rottnau. Ah, tô tão empolgada, tão feliz, mas ao mesmo tempo com preguiça também. Ai, tô me espreguiçando toda na cama aqui. Que viagem é essa, véi? Bora testar a base da Nars? Coloquei a câmera aqui no improviso, tá? Não tá as melhores coisas, melhor ângulo, melhor iluminação, mas vamos lá testar a base. Eu vou tentar passar com as mãos, que foi como a maquiadora fez ontem. Vamos agitar, uma coisa que ela falou que essa base, ela é mais fluida, então a gente precisa agitar antes de usar. Ó, vou colocar aqui no meu rosto pra vocês verem como ela é mais fluidinha. Na verdade, acho que ela usou menos que isso, mas vamos lá. Olha que linda. Caraca, tá muito boa pra aplicar com as mãos. Acho que eu peguei muito produto no início. Ela rende muito, tá vendo? Olha aqui. Minhas primeiras impressões. Foi muito fácil aplicar com as mãos, com os dedos, sabe? Ela rende muito. Primeiro eu achei que eu tinha pego muito produto, mas agora eu tô achando que tá ok. A gente pode construir camadas. Eu achei que ela deu um acabamento muito bom. Olha só. Tipo, eu tenho umas manchinhas vermelhas aqui no meu rosto que eu me incomoda, né? Eu tenho rosácea. E eu achei que cobriu super bem, olha só. Com uma camada super fina de base, né? Vou passar mais um pouco na testa. Confesso pra vocês que aplicar base com as mãos não é algo que eu gosto. Eu fico incomodada, sabe? Eu tenho toque, eu fico lavando a mão o tempo inteiro porque tá suja. Mas a base aparentemente é muito boa. Ela é bem levinha, sabe? Fluida. Mas a gente pode construir mais camadas, só que eu gostei bastante do resultado. Assim, deu uma cobertura média, sabe? Eu tô tentando ver de pertinho, ó, mostrar pra vocês de pertinho também. Tá vendo?
Agora eu vou ter que lá lavar minha mão. Bom, eu vou passar mais uma camada, só que dessa vez eu vou passar com a esponjinha pra dar um acabamento. Eu já molhei ela. E eu vou passar só mais um pouco aqui. E agora eu vou espalhando e dando batidinhas assim, tá vendo? Gente, gostei bastante da base, mas no final do dia eu dou mais um feedback pra vocês, sabe? De como que ela ficou durante o dia e tal. O dia, provavelmente às 11. Arrasou, mas... Oi, tudo bom, vlog da Jana? Ai, ela... Melhor coisa esse horário. Eu ia começar o vlog, daí ela começou a falar, eu virei pra ela, mas não vi que tava gravando o áudio. Detalhe que eu tô dizendo que é a melhor notícia, que é às 11 horas da manhã, baseado na minha agenda, porque as meninas provavelmente vão odiar acordar cedo no sábado. Mas é problema delas. É assim que eu falo com as clientes. Gente, estamos indo para o Hot Now, o primeiro Hot Now da minha vida, estou emocionada. Tô com a Yara. Conheci ela agora. Marina está aqui na frente também, nos conhecemos agora, né? Chegamos. Gente, olha que lindo. Oi, tudo bom? Bubble Mask, tá? Ela é uma máscara que vai purificar a pele, tem ação antioxidante, antipoluição, ilumina, hidrata, tem bambu ativado e carvão também. Uau! Mas ela é aquela que incha também, isso, ou não? É? De 10 minutinhos no rosto. Uau! Olha essa mão! Uau! Poderosa! Gente, olha só os lançamentos da Urban Decay. Cara, chegou essa paleta aqui no Brasil. Maravilhosa. Peraí, deixa eu fechar ela aqui. Ela é linda, linda, linda demais. E os corretivos também vieram. Que lindo, lindo. E esses dois, o que que são? Aqui é um primer, que tem blur na composição. O Optical Illusion. E esse, a Naked Skin One and Done. Ele é um make-up no make-up, ele é abaixo de um vidro cream. A textura dele é bem levinha, mas tem super hidratação pra pele. Gente, olha o que que tá aqui. Vocês lembram que eu mostrei ontem pra vocês? Queridinha, sério. Eu quero muito ela. Ai, olha quem tá aqui, quem chegou. Mila! Luca também tá aqui. Estão aqui. Gente, olha as máscaras. Vocês lembram que eu gravei um videozinho com essa daqui? É tipo uma máscara de argila rosa. Muito, muito legal. Eu já não sei o que eu filmei pro vlog, pro stories, mas olha, essas daqui são as novas paletinhas de sombras da Sephora. Eu tô apaixonada por essa daqui, olha. Tem uns tons muito bonitinhos, já vem tipo um tutorial aqui. E esse iluminador, olha que lindo, lindo, lindo. Sobrancelhas, máscaras. Gente, tô com a Lia aqui. Saudade, muito tempo. A última vez foi no concurso lá, Fashion Blog da Fetim, gente. Foi incrível. Ai, amei. Queria ter conhecido o baby dela, que não consegui ver, mas... Mas agora que você tá aqui, é, não vai faltar oportunidade. A gente ia no show da Katy Perry juntas, nenhuma foi. O Thiago Kate, passou desculpa, mal. Desculpa, Kate, a gente te desapontou. É, mas na próxima a gente vai, tá bom, Kate? Beijozinho. Cheguei aqui no apartamento, gente. Vocês não têm noção de como eu tô cansada. Caraca. A gente ficou lá um tempão. Depois a gente comeu. Só que sabe quando você já tava o dia inteiro sem comer? E aí você come rápido e não cai bem. Foi isso que aconteceu. Daí depois a gente foi ainda pra casa da Mai. Até chegar aqui já são 11 pouco da noite, quase meia-noite. Mas, antes de encerrar esse vlog, eu quero mostrar pra vocês o que, que veio na sacola da Sephora. Deixa eu abrir com vocês que nem eu consegui ver ainda com calma tudo. Vem cá. Apoiei a câmera aí pra poder abrir as coisas com vocês. Olha só, vamos começar por isso. Um perfume da Carolina Herrera Good Girl. Olha esse perfume. Gente, eu não sei nem como eu uso isso. Aqui em cima, gente, é em formato de um sapatinho. Veio um hidratante facial da Lancôme. Aqui na embalagem diz que é pra usar somente de manhã. Tô super feliz que veio um duo de sombras. Ganhei duas sombras soltas e uma case pra guardar as duas aqui. Ai, que lindo, vou montar depois. Gente, isso aqui é babado, hein? Eu nunca usei. Esse daqui é o Pório, é um lançamento. Esse é um produtinho que ajuda a limpar a sua pele. Você passa o sabonete e aí passa ele, ele vai
como se fosse vibrando. Pelo que entendi é isso, mas como eu nunca usei, eu não sei direito, eu vou testar e depois eu conto pra vocês. Veio esse kit da Biossance. Esse daqui eu fiquei muito curiosa em testar. Ele é um óleo pra pele sensível, ajuda a controlar essas manchinhas, sabe, que a gente tem na pele. Ajuda a hidratar também. Veio um sabonete detox da Acne Shock, que é pra controle integral anti-oleosidade. Eu adoro essa marca, Feito Brasil. São produtos veganos e tal, eles não testam em animais. E esse daqui é um tratamento anti-porosidade com argila violeta. Olha o que, que eu ganhei, mais um corretivo da NARS, pra quem nunca tinha um, né? Tô bem na fita, gente. Esse daqui que eu recebi é a cor café com leite. Aí veio uma loção secativa para o dia desse Acne Shock também. Ó como é a embalagem dele. Esse daqui é um pó compacto, mas que só tem uma cor. Ele é vendido só nessa cor, mas ele meio que se adapta ao tom da pele, deixa ela um pouco mais iluminada. Gente, veio um batom da Kat Von D. Veio Double Dare. Essa tinha uma cor mais linda que a outra. Olha essa embalagem, gente. Que linda, né? Ai, amei a cor. Achei que seria um vermelhão, mas não. Ele é como se fosse um malva, talvez. Marc Jacobs. Não tinha nada da Marc Jacobs, gente. Se eu não me engano, é um primer, gente. Deixa eu confirmar aqui. É um primer para os olhos da Marc Jacobs. Aqui tá falando que é pra aplicar no rosto, mas aqui tá eye primer, então é um primer para os olhos. Adorei, vou testar também. Gente, veio um dos batons de Laura Mercier. Gente, que lindo! Olha! Gente, o que me chamou a atenção nesses lançamentos desse batom é que aqui, ó, vem tipo um apontadorzinho na ponta, tá vendo? Pra você apontar e deixar ele sempre nesse formato pra preencher bem os lábios na hora que for passar o batom. Adorei! Caraca, isso eu quero testar, hein? Vai ser a primeira coisa que eu vou testar amanhã. Essa máscara de cílios da Lancôme. Lancôme sempre faz máscaras maravilhosas, né? A Benefit lançou um outro primer que é esse famosinho The Professional, né? Só que esse, além de ser primer, ele tem um toque iluminado, um toque perolado, assim, pra deixar a pele mais iluminada, sabe? Aí veio vários tons dessa base. É, ó, produto não testa em animais. Só que eu não conhecia essa marca. A gente se chama Best Bronze. Base stick tonalizante com fotoprotetor. E veio isso aqui que eu estou chocada, gente. Chocada. Que é um kit que eles estão lançando da Giorgio Armani. Olha só que lindo. É um perfume, uma máscara de cílios e um batom. Pelo que eu entendi, que o moço estava explicando, esse batom não vende normal, só nesse kit ou só aqui no Brasil. Ele é um mini batom, sabe? É tipo um kit pra você dar de presente com perfume, máscara de cílios e batom, mas esse perfume é top, hein? E é isso, gente. Esses foram os recebidos, né? A sacola que a gente ganhou, uma sacolona. Primeira vez que eu participei, eu amei muito, muito, muito. Em breve, essas novidades estarão na Sephora. E é isso, se vocês querem que eu teste, que eu faça vídeo, resenha, tutorial de maquiagem, qualquer coisa usando esses produtos, algum específico, comenta aqui embaixo que eu tô de olho pra dar sempre um coraçãozinho nos comentários de vocês. Agora eu vou tirar essa make, tomar um banho bem gostoso e dormir porque eu tô muito cansada. Um beijo enorme e até o próximo vídeo. Tchau!